Olá, tudo bem com vocês? Então, voltamos às origens do nosso programa, quando iniciamos falando de perguntas do universo infantil. Nesse meio tempo, a gente também pôde se envolver com perguntas de adolescentes, perguntas de adultos, aquele meu texto, aquela minha fala sobre o Dia das Crianças, a importância do brinquedo na vida delas. Também falamos do lançamento do livro, que também foi um momento muito importante. E hoje retomamos com uma pergunta infantil, que é muito interessante também. Trata-se da pergunta de uma mãe que diz o seguinte: olá, doutora, meu nome é Laura e tenho uma filha de 5 anos e minha segunda filha acaba de nascer, há uma semana. Com a mais velha, a Ana Clara, eu e meu marido fomos extremamente atenciosos. Fazíamos de tudo para ela, e sobretudo para que ela não chorasse. Hoje, ela é uma criança mais amadurecida, mas há alguns anos passamos alguns percalços. A Ana Clara, dos 2 aos 4 anos e meio, foi uma criança muito briguenta, impaciente, que não sabia esperar, embora isso tenha melhorado até os dias atuais. Agora, com o nascimento da mais nova, meu marido diz que temos que deixar ela chorar, pois ele acredita que foi a nossa intenção, a nossa atenção demasiada, que fez com que a Ana Clara ficasse tão impaciente. A senhora acredita que ele tem razão? Se sim, qual o tempo ideal que temos que deixar a criança chorando? Ele quer deixá-la chorando por 3 minutos aproximadamente, mas eu acho muito tempo. Ajude-me, por favor. Obrigada. Laura, parabéns pelas suas filhas, Uma de 5 anos e a outra recém-nascida. Então você está inquieta com o fato do seu marido ter dito que agora ele vai permitir, ele vai autorizar a contragosto de você que a segunda filha viva as frustrações que a primeira não viveu. A Ana Clara foi uma criança, pelo que eu entendi no seu relato, que pôde usufruir de tudo e de todos a seu tempo. Desse modo, ela não viveu frustrações, porque ela foi muito atendida e ela foi entendendo que a vida é assim, As coisas vêm postas em bandeja para ela. Então ela foi entendendo que a vida é dessa forma e tudo que não era dessa forma a fez impaciente, intolerante, incapacitada de esperar, impossibilitada de ouvir os nãos, E vocês devem ter sofrido muito com isso, porque a Ana Clara deve ter dado muito trabalho, considerando que ela não podia ser frustrada, ser contrariada. Consequentemente, vocês se cansaram muito dessa versão de serem pais. E aí o seu marido agora quer sair do lugar de um pai benevolente para um pai assertivo, um pai colocador de limites. Mas você está inquieta porque ele está entendendo que deixar a filha chorar por aproximadamente, no mínimo 3 minutos, a fará entender e aprender as frustrações que vocês pouparam na primeira filha. Olha, do meu ponto de vista, Laura, eu não gosto desse tipo de conduta, porque no meu ponto de vista, não entendo que isso é uma maneira bacana, interessante, de fazer a criança entrar na frustração. O que a criança tem que entender, e ela vai aprendendo à medida que ela vai percebendo a consistência das atitudes dos pais, é que os pais precisam estar seguros de que agora, naquele momento, tem todo um ritual, para a criança perceber que essa ambientação está levando ela a se separar dos pais, ou seja, a entrar no seu horário de sono, no seu berço. Que ritual é esse? A diminuição da luminosidade do ambiente, e eu me refiro a quase toda a casa, sobretudo se essa casa é um apartamento. Eu me refiro a um silêncio que deve ser mais compartilhado do que menos agitado, Eu me refiro a rituais, tem crianças um pouco maiores que os pais rezam junto com ela, que os pais contam uma historinha. Enfim, a sua segunda filha não é uma criança grande ainda, ao contrário, ela ainda é um bebê, de modo que ela está aprendendo, ela está em pleno exercício número 1 de aprendizagem para o que é
dormir e chegar no horário de dormir, o horário de comer, o horário de se manter acordado, enfim, o horário de estar com as pessoas e de estar consigo mesma. E são os pais, na sua certeza desses momentos, que a farão entender esses momentos. Então, além de todo o ritual que a gente está falando, do horário do sono, do horário de vigília, do horário de comer, é também importante que a gente possa pensar em algumas outras perguntas. Onde a criança dorme? No quarto dos pais? No próprio quarto? Essa casa, como se comporta? Que tipo de dinâmica a casa pratica? De um atendimento absoluto, e que agora eu estou entendendo que o atendimento está sendo o contrário do que até agora se viveu. A gente pode pensar também se o horário de dormir da criança é o mesmo todos os dias, porque o estabelecimento da rotina também é muito importante para que a criança possa captar a segurança dos pais em poder manter aquilo que está, aspas, contratado, acordado, que está entre as partes, ou seja, o pai e a mãe, estabelecido para que eles atuem da mesma maneira e a criança não vá fazendo escolhas pelo que é mais conveniente para ela. Algo importante também é o quanto os pais são coerentes na atitude educativa, se eles se desautorizam ou se eles, embora não tenham o mesmo olhar, eles se organizam de uma maneira que a criança não perceba a fragilidade da relação, e na postura que ele, pai, que ela, mãe, querem colocar para a criança. Então vejamos um exemplo com a Ana Clara. Digamos que o pai diga: vá dormir, filha, e ela faz uma manha. Aí a mãe diz: deixa ela ficar mais um pouquinho aqui com a gente, trabalhamos o dia inteiro, ficamos afastados, custa. Então um desautoriza o outro na frente da criança e a criança vai atuar em função do que é mais conveniente para ela. Então esse que foi desautorizado vai ficar sem uma posição sólida frente ao seu par, que é a sua esposa ou ao seu marido. Então todas essas conjecturas precisam ser muito bem aparadas para que a criança perceba que tem uma linha de ação, de um parâmetro educativo que faz com que a criança se sinta pautada. E se houver uma divergência, que essa divergência seja trabalhada à parte. E se precisar voltar atrás, se for o caso, essa pessoa que colocou o limite, quer flexibilizar esse limite, precisa essa pessoa chegar para a criança e dizer: olha, repensei, achei que pode ser de outra forma, mas sem, contudo, perder a sua linha de autoridade na relação. Então, Laura, eu espero ter lhe ajudado de alguma maneira e, sobretudo, converse com o seu marido sobre a condição de ajuste do que você e ele podem fazer agora pela segunda filha. Porque eu estou entendendo que ele está assustado, porque de alguma forma a Ana Clara deve ter se portado ou ainda está se portando como uma tirana na relação. Então o que ela quer é absoluto, é imperativo, e aí todos sofrem porque me parece que as pessoas abrem mão em torno do desejo dela. Muito obrigada pela sua pergunta, até a próxima. Eu aguardo você retornar, quem sabe, com uma outra pergunta ou até nos dando notícia de como essa primeira situação pôde se proceder, ser administrada entre vocês. Aliás, você que já me mandou uma pergunta, já recebeu uma orientação, se você puder, retorne para nós como isso está sendo administrado no seu cotidiano em função da orientação dada. Vai ser muito importante porque a gente vai entender como é que a gente está atuando e dando certo ou não, para que a gente possa se aprimorar. Se você puder fazer isso, nós vamos aguardar e vamos gostar muito. E hoje nós falamos de uma mãe com 2 filhas, uma de 5 anos e uma recém-nascida, e de uma ponta a outra, na semana que vem, no próximo programa, a gente vai falar das inquietações de uma avó. Essa avó foi inquietada pelo neto de 14 anos. Lá, na semana que vem, a gente vai falar sobre esse caso, tá bom? Aguardo vocês. Obrigada.